esperando lá. Eu tô te esperando, mas agora eu tenho que ir ao Ceará, hein? Agora eu tenho que ir ao estado do Ceará. Eu tenho que ir ao estado do Ceará, porque é isso que eu falei. Uma mãe e um padrasto são condenados por decepar o órgão genital de um menino de 5 anos de idade na terra de São Francisco do Canibé. E a Letícia Holanda me traz detalhe desta barbaridade. Barbaridade, ô Letícia! Boa tarde, informação com você novamente. Honda Campeão. Bom dia novamente, Silas. É isso mesmo que você falou. No município de Canindé, aqui no estado do Ceará, a mãe e um padrasto de uma criança de 5 anos de idade deceparam o órgão genital do menino. O padrasto, ele foi condenado a 13 anos e 4 meses de reclusão. Já a mãe foi condenada a 9 anos e 4 meses de reclusão. Eles foram ambos condenados por maus-tratos qualificado e também por lesão corporal gravíssima. O padrasto, um homem de 26 anos de idade, foi preso e continua assim desde então. Já a mãe responde em liberdade. Ela teria dado 3 versões diferentes para a polícia e foi autuada pelo crime de omissão. Esta criança, ela deu entrada a um hospital do município de Fortaleza, na capital aqui do estado, e teve o órgão genital reimplantado. Desde então, ele mora com o pai, e o pai teve que largar o emprego para conseguir cuidar da criança, além também de mudar de cidade para evitar represálias dos familiares da mãe e do padrasto. A família ainda iniciou uma campanha de arrecadação de dinheiro para arcar com os custos do tratamento da criança.